fera. O estádio tem capacidade para 35 mil pessoas. Bate pro gol! E a bolinha anuncia que tem gol acontecendo na quarta-feira. Tanto passe longo buscando em profundidade. Dá de bico pro alto. Está encerrado o primeiro tempo e daqui a pouquinho nós voltamos. Um dos dois foi destaque. Substituição no time do Náutico. Camisa 6. Essa mudança tática mais importante. Ou seja, os zagueiros vão se apresentar mesmo, encurtando a aproximação dos jogadores no campo de ataque. Tanto o passe. Público presente na partida de hoje. 80.314 espectadores.